em Coimbra em 31 de outubro de 1345 e falecido em Lisboa em 22 de outubro de 1383, Dom Fernando I era filho de Dom Pedro I e de Dona Constança Manuel. Subiu ao trono em 1367. Chamaram-lhe o Formoso, o Inconstante. E é, sem dúvida nenhuma, uma das mais controversas figuras do monarca português. Como é possível que o homem que fez a Lei das Sismarias, que o homem que criou a Companhia das Naus, que o homem que criou a grande cintura de muralhas Fernandina de Lisboa, que fortificou várias cidades do reino, que criou praticamente o serviço militar obrigatório, que reuniu cortes, que fez tanta coisa, acabasse também por fazer tanta asneira? O casamento com Leonor Teles, as três guerras com Castela, as pazes que fez, a crise tremenda em que deixou o reino, a crise de 1383-1385. Como é isto possível? Quando Dom Fernando I subiu ao trono em 1367, era um homem feliz. Era um homem feliz, era riquíssimo, moço, formoso, querido das mulheres. Dizem que, inclusivamente, tinha uma secreta paixão incestuosa pela sua meia-irmã, Dona Beatriz, filha de Inês de Castro. E toda esta felicidade que ele vivia na corte levava-o a imaginar sonhos grandiosos para o seu reinado. Um desses sonhos era o alargamento do reino para as bandas de Castela, ou até, quem sabe, a própria coroa de Castela. Reinava ali Henrique II, o bastardo de Trastâmara, que se tinha apossado do trono depois de, pelas suas mãos, ter morto Pedro Cruel, o sinistro monarca, um verdadeiro bárbaro, famoso pelos seus crimes e pelas suas perseguições, e que fora morto, como vos disse, pois na Batalha de Montiel, pelas mãos do próprio Henrique de Trastâmara. Em resultado desta Batalha de Montiel, e das perseguições anteriores, até feitas por Pedro Cruel aos partidários de Henrique de Trastâmara, tinham-se refugiado em Portugal vários fidalgos castelhanos. E depois da Guerra Civil, quando ela terminou, muitos alcaides de várias praças de guerra deram voz por Dom Fernando de Portugal. E isto porque Trastâmara era bastardo, era uma altura
em que as lealdades ao trono se ligavam com os direitos de família. E Dom Fernando era legitimamente um parente muito chegado de Sancho IV e de Fernando III. E, portanto, para o entender de muitos daqueles senhores, era o herdeiro da coroa de Castela. E assim, praças por todo o reino deram voz pelo rei de Portugal. Esta atitude dos alcaides castelhanos desvaneceu completamente Dom Fernando, encheu-lhe a vaidade e decidiu a ir para a guerra contra Henrique II. Isto contra a opinião dos seus conselheiros mais sensatos, que o avisavam de que a coroa de Castela e a coroa de Portugal eram demasiado pesadas para se poderem assentar ao mesmo tempo na mesma cabeça. Dom Fernando não ligou a isso e iniciou os seus preparativos. Começou por uma ação diplomática. Mandou embaixadores à Inglaterra sondar Eduardo III e os seus filhos, o Duque de Lencastre e o Príncipe Negro, que tinha sido aliado e protetor de Pedro Cruel, até que tantas eram as barbaridades do castelhano que abandonou essa aliança. Aragão mandou também emissários, pedindo ao aragonês 1.500 lanças que ele sustentaria, ele, Dom Fernando, com o erário magnífico que tinha recebido do pai. E, em troca, em caso de vitória, daria ao aragonês o reino de Múrcia e várias praças daquela região. E também, ao Moro de Granada, mandou emissários, pedindo-lhe, caso fosse necessário, uma intervenção, autorizando-o para tal a socorrer-se do Emir de Marrocos. Portanto, na sua ambição por ficar com a coroa de Castela, Dom Fernando chegava ao ponto de abrir novamente a península à invasão da Moirã. Bom, depois disto, formou a sua hoste, onde se destacavam os Cavaleiros de Cristo, com o seu mestre Dom Nuno Freire de Andrade, e vários grandes senhores, como o Álvaro Pires de Castro, o irmão da linda Inês. E com esta hoste luzida, galante, ele vai para a Galiza a tomar posse das praças que tinham dado voz por ele, e que eram, entre outras, as mais importantes. Eram Tui, Ourense, Compostela, Ribadávia. Quando entrou na Galiza, veio ao seu encontro um fidalgo galego. Um fidalgo que era um esperto cavaleiro e diplomata. Chamava-se João Fernandes Andeiro. E veio-lhe entregar a Praça de Guerra da Corunha. E nunca mais o largou. Este João Fernandes Andeiro era, acima de tudo, um homem extraordinariamente ambicioso e completamente destituído de escrúpulos. Bom, Dom Fernando estava radiante com tantas praças de guerra que se entregavam, com a coroa de Castela cada vez mais próxima. Mas chegaram-lhe notícias que contra ele vinha uma força francesa, comandada pelo grande Bertrand du Guesclin, aliado durante toda a Guerra Civil de Henrique de Trastana. E aí gelou-se no ânimo guerreiro. Interessa dizer, para já, que o ânimo guerreiro de Dom Fernando não era muito grande. E perante aquele perigo de enfrentar aquele adversário, gelou-se-lhe o ânimo. E retirou para o Porto, enfrentando as críticas e os murmúrios dos homens de guerra. Piorando as coisas, Henrique II entrou pela fronteira do Minho, pôs cerca a Braga, foi mesmo atacar Bragança, chegou Guimarães, e o alcaide de Guimarães, Gonçalo de Meira, resistiu. O Trastâmara levantou o cerco e foi saqueado, porque é o termo, Trás-os-Montes. E Dom Fernando mais não fez
do que dissolver o exército, dar ordem contra a opinião de todos para passar à guerra guerreada, à guerra de guerrilha, e nomear fronteiros para o Alentejo os filhos de Inês de Castro, os infantes Dom João e Dom Dinis. Depois agarrou os seus homens de maior confiança e deu-lhes as alcadarias das praças de guerra portuguesas. E eu veio aqui para Santarém. E de Santarém ia para Lisboa. E de Lisboa vinha para Santarém. Não vai e vem de tal forma falto de qualquer sentido e até revelando uma certa cobardia, que o próprio povo começou de uma forma sarcástica a dizer versos bastante humilhantes para o rei. Um deles era: é que escoveu um vai, é que escoveu um vem entre Lisboa e Santarém. Bom, mas não era só a apatia do rei que aparecia nesta guerra ou a sua falta de coragem. Não. Lá embaixo no Alentejo, na fronteira de Elvas, um cavaleiro de coragem lendária, de grande valor militar, Gil Fernandes, entrava a rasear pela Extremadura castelhana e chegava à Teba da Jorge. Também, numa demonstração de lealdade, de honra à palavra dada, o alcaide de Zamora, que se chamava Afonso Lopes de Tacheda, e que dera voz por Dom Fernando, resistia ao cerco do castelhano. E a tal ponto fez que permitiu que os seus filhos fossem massacrados diante das muralhas da praça para não entregar. Esperava o socorro do rei português que lhe tinha prometido. Dom Fernando não foi. E ele teve que render Zamora pela fome. O mesmo sucedeu em Carmona, onde o alcaide Martim Lopes, que tinha à sua guarda os filhos de Pedro Cruel e o tesouro daquele bárbaro monarca, se bateu até ao fim, até às últimas resistências, esperando o socorro do rei português. Também teve que render a praça e o tesouro. Bem, com esse foi pior. Foi levado para Sevilha e degolado. E os filhos de Cruel ficaram empregues ao seu mortal inimigo. Estava assim Dom Fernando a cobrir de vergonha as gloriosas bandeiras portuguesas no conceito não só dos seus súbditos, mas também dos castelhanos que por ele tinham dado voz. Batia-se bem a Marinha. A Marinha bateu-se muito bem. Comandada por Lançarote de Sanha, conseguiu romper um cerco que lhe foi feito pela esquadra castelhana do almirante Boca Negra e, sacrificando dois navios incendiários carregados de estopa e azeite a arder, lançou-os contra a esquadra castelhana, abriu uma brecha e conseguiu sair com a esquadra portuguesa e entrar com ela em Lisboa. Estava neste pé a guerra, quando, com o tesouro a engordar, o castelhano, também já cansado, pressionou ainda mais para sul. E Dom Fernando, com o tesouro cada vez mais magro, lá continuava, entre Lisboa e Santarém, metido nos muros, acobardado, pode-se dizer, quase apavorado. A verdade é que Dom Fernando recusava propostas de paz que lhe chegavam, enfim, de uma forma mais ou menos subreptícia. Mas o seu tesouro ia-se exaurindo, os cofres iam-se esvaziando. Agora era o aragonês que exigia o pagamento das 1.500 lanças prometidas no seu acordo com Dom Fernando. E lá foi Afonso Baraceiro, um burguês de Lisboa, com 4.000 marcos de ouro para pagar a ajuda do aragonês. Mas o aragonês exigiu mais. Exigiu
o casamento de Dom Fernando com a filha Dona Leonor de Aragão. E Dom Fernando, é claro, aceitou e mandou uma luzida armada, comandada pelo Conde de Barcelos, Dom João Afonso Tel, para ir buscar a noiva. Mas o aragonês, que já lá tinha o braceiro e as 4.000 marcos de ouro, começou a atrasar o envio da princesa para Portugal. E desculpava-se com o atraso da autorização do Papa, porque os noivos eram parentes e tinha que vir uma licença especial de Roma para o casamento se realizar. Assim, mandou embora o Conde de Barcelos, D. João Afonso Tel, e a esquadra que ia buscar a noiva, ficou lá com o braceiro e com o ouro. E nesta altura, o pontífice mandou os seus delegados à península para fazerem a paz entre o português e o castelhano. Como vos disse, D. Fernando era teimoso e continuava a insistir nesta pequena guerra. Não queria acabar com ela. Mantinha ainda, quiçá, uma secreta esperança de que alguma coisa se virasse a seu favor. Embora, por isso, ele pessoalmente nada fizesse. Mas, de repente, e sem que nunca tenha sido muito bem explicado porquê, aceitou a paz que o Trastâmara, Henrique II de Castela, como vos disse, cansado de tantas guerras, a civil, agora esta, também desejava. E, por intermédio de Diogo Lopes Pacheco, o velho conselheiro de Dom Afonso IV, que tinha estado implicado na morte de Inês de Castro, mas a quem Dom Pedro perdoara à hora da morte, porque reconheceu que ele o tinha tentado avisar e que não tinha participado diretamente na execução do grande amor da sua vida, Dom Pedro tinha o perdoado. Pois este Diogo Lopes Pacheco, amigo e protegido de Henrique de Trastâmara, era o seu representante em Portugal e foi um homem que teve grande influência também nas negociações que conduziram em 1371 às pazes de Alcântara. As condições destas pazes eram extremamente benévolas para Portugal, que afinal de contas tinha perdido a guerra, isso sem dúvida nenhuma. Assim, trocavam-se as praças conquistadas, desde que Dom Fernando aceitasse casar com a infanta de Castela, Dona Leonor. Sempre com uma Leonor na vida deste homem. Tinha sido a infanta de Aragão, Dona Leonor, agora era a infanta de Castela, Dona Leonor. E ele aceitou as condições de Henrique de Trastâmara e nada disse ao pai daquela de quem, afinal de contas, estava noiva em primeiro lugar, Dona Leonor de Aragão. Aproveitou o aragonês, mandou embora o braceiro e ficou com o nosso ouro em seu poder. Assinavam-se as pazes de Alcântara. Dom Fernando tinha caído no descrédito. E com ele, o que é muito mais grave, o prestígio de Portugal. As arcas estavam praticamente vazias, ao ponto de ele ter que tomar uma medida que só tinha sido tomada no tempo de Dom Afonso III, quando aquele rei tomou conta da catastrófica situação em que estava Portugal. Foi quebrar a moeda. Tinha demorado 3 anos o rei Formoso, que tanto andou entre Santarém e Lisboa, e Lisboa e Santarém. Quando morreu, aqui foi enterrado, no convento de São Francisco, foi aqui sepultado e muitos, muitos anos depois trasladado para o convento do Carmo em Lisboa. Dom Fernando, como vos disse, levou 3 anos a destruir a herança que lhe tinha sido deixada por Dom Pedro, o justiceiro. Portugal entrava num mau caminho. E vamos ver como esse mau caminho o ia conduzir a mais guerras, a maior ruína e a uma extrema
instabilidade e ao perigo da sua própria independência. Teles de Menezes e Dona Leonor de Teles de Menezes eram duas das maiores belezas do seu tempo. Eram filhas daquele Martim Afonso Teles de Menezes, que tinha sido amante da filha de Dom Afonso IV, a rainha Dona Maria de Castela, e que tinha sido morto numa emboscada à ordem de Pedro Cruel. A Dona Maria Teles de Menezes era casada com Dom Lopes Dias de Sousa, um homem com muito mais idade do que ela, enquanto que Leonor Teles era casada com Dom João Lourenço da Cunha, o senhor de Pombeiro, de quem tinha um filho, Dom Álvaro da Cunha. Sucede que viviam em Portugal e resolveram vir à corte, a Lisboa. Nessa altura já Dona Maria Teles estava viúva de Dom Lopes Dias de Sousa. E vieram à corte, e tal era a espamparance de Leonor Teles, a quem chamavam a flor da altura, que Dom Fernando vê-la e amá-la foi obra de um instante. Caiu o rei numa paixão assolapada por Leonor Teles e pronto a fazer todas as asneiras. E Leonor Teles, que tinha tanto de bonita como de esperta, ambiciosa e manhosa, levou-o a todos os disparates. E, num arrebato, Dom Fernando propôs-lhe que ela se descasasse para casar com ela, prometendo-lhe o trono. Leonor Teles aceitou. Dom Fernando informou o conde de Barcelos, tio de Leonor Teles, João Afonso Teles, de que tinha sido um dos signatários, lembra-se das Pazes de Alcoutim, de que não haveria qualquer casamento com Dona Leonor, a infanta de Castela, para que Castela fosse informada disso, e preparou-se para, muito em segredo, casar com Leonor Teles. Na vida de Dom Fernando havia sempre uma Leonor. Foi Leonor de Aragão, foi Leonor de Castela, e agora era Leonor Teles que ganhava definitivamente a partida do coração do soberano português, tão inconstante, tão apaixonadiço, tão louco nesse ponto de vista. Ora, casaram. E casaram em segredo mesmo, sem que tivessem chegado as dispensas de Roma. E parte da fidalguia não gostou nada daquilo e começou a constar, dentro da corte e fora da corte, o que estava a suceder. Quando a notícia chegou à Raia Miúda de que não ia haver casamento nenhum com a infanta castelhana, o que punha a paz em perigo, houve um levantamento do povo em Lisboa. E o povo levantou-se dirigido por um alfaiate, Fernão Vasques, e foi fazer um protesto tremendo junto do Paço da Par São Martinho, onde vivia Dom Fernando, que era onde hoje está o Limoeiro. E esse barulho tremendo, essa manifestação popular, era a primeira vez que sucedia, em que o povo clamava pelos seus direitos, os direitos municipais, as suas regalias, tudo quanto tinha sido conquistado. E agora era tudo deitado pela borda fora, com o perigo de uma guerra com Castela. O rei, meio receoso, meio arrogante, desdenhoso, mandou subir
os chefes da turba para falar com eles. E Fernão Vasques disse-lhe que o povo não admitia que aquela mulher se sentasse no trono de Portugal, porque era uma mulher casada. E melhor fora que o rei procurasse uma princesa, nem que fosse estrangeira, ou uma portuguesa digna de se sentar no trono, mas nunca uma mulher casada. O marido, num escândalo público, tinha ido para Castela e levava na cabeça um gorro com dois cornos de ouro. Então isto é que ia ser a rainha de Portugal. Dom Fernando ouviu-os e disse: mas esta senhora não é minha mulher. E amanhã junte-se o povo comigo em São Domingos para tratarmos deste assunto. Ludibriava assim Dom Fernando o povo de Lisboa. E saía com Leonor Teles e os fidalgos seus partidários para Santarém. No dia seguinte, em São Domingos, não chegava o rei, não chegava ninguém, e o povo, revoltado, por pouco que matava o conde de Barcelos. Quem o impediu foi o infante Dom Dinis, filho da Castro. Enquanto isto, em Santarém, o rei recebia a nobreza, que vinha em festa saudável, e distribuía mercês e havia uma lua de mel extraordinária, enquanto Leonor Teles, a rainha, ruminava vinganças contra o povo de Lisboa, que tão mal a tinha tratado. De Santarém seguiram para o norte, em Leça do Bailio, no mosteiro dos Hospitalários. Dom Fernando, com trono montado, declarou Leonor Teles soberana de Portugal. E houve beijamão. E o primeiro a beijar a mão à cunhada foi o infante Dom João. A seguir veio o infante Dom Dinis, mas a coisa aí foi diferente. Há a célebre frase da Castro: eu beijar a mão a esta mulher, eu que de reis venho? Não, ela que me beija a mim. Porque barrigando ao rei, rainha nunca foi. Dizem que Dom Fernando agarrou o irmão pelo pescoço com uma adaga na mão para o matar. Foi um escândalo. E um escândalo que só se conseguiu tapar com mais mercês dada à nobreza que tanto festejava Dom Fernando e tanto lhe aplaudia as loucuras. Pois a corte de Lisboa caiu num deboche. O povo estava cada vez mais revoltado. Do outro lado da fronteira, o castelhano aguardava pela primeira oportunidade. E realmente essa oportunidade surgiu. João de Gand era o quarto filho de Eduardo III de Inglaterra. Era o Duque de Lancaster. E em segundas núpcias tinha casado com Dona Constança de Castela, filha de Pedro Cruel. Depois da morte de Pedro o Cruel às mãos de Henrique de Trastâmara, agora Henrique II de Castela, na Batalha de Montiel, os partidários do Trastâmara foram muito perseguidos. Aliás, os partidários de Pedro Cruel, perdão, os Trastâmara também tinham sido, foram muito perseguidos. E humiziaram-se, refugiaram-se muitos em Portugal. E quiseram, por uma questão de sucessão, derrubar do trono de Castela o Trastâmara, que não reconhecia, para nele sentar a filha de Pedro o Cruel e o seu marido, o inglês Duque de Lancaster. Intrigaram, conseguiram, com o auxílio de João Fernandes Andeiro, intrigar na corte de Lisboa e arranjaram o apoio de Dom Fernando para a sua causa. Dom Fernando juntava-se assim à causa dos partidários da filha do Cruel, fazia uma aliança com o Duque de Lancaster e, no Tratado de Braga, reconhecia-o como rei de Castela, pronto, portanto, a entrar na guerra ao lado dele. É claro que estes preparativos não eram desconhecidos em Castela. E Henrique II tomou a iniciativa. Tomou a iniciativa e, depois do aprisionamento feito por nós nos barcos biscaínos e dos protestos por causa da situação de Bragança e Miranda ainda estarem em poder de Castela como resultado da primeira guerra que tinha havido contra os castelhanos, a verdade é que o rei de Castela invadiu Portugal pela beira. Invadiu Portugal pela beira e queimando, saqueando, destruindo aldeias, matando camponeses, tomou Viseu. E Dom Fernando, pois, novamente lhe entrou o pavor no corpo. E esta é que é a verdade. Dom Fernando, perante a realidade do campo de batalha, apavorava-se.
deixou Leonor Teles em Coimbra e foi para Santarém. E nem todas as provas de fidelidade e de coragem dos seus súbditos o levaram a sair dali para vir fazer frente ao castelhano que campeava como queria e lhe apetecia pelo reino. Cercou Coimbra. Veio por cerca a Lisboa. O mestre Davins tinha 15 anos, era meio-irmão de Dom Fernando, filho bastardo de Dom Pedro I. Dom João, o mestre Davins, com 15 anos, pediu ordens ao irmão para sair a combater o castelhano. O alcaide do castelo de Faria. O homem que simboliza a fidelidade a um rei que se calhar não a merecia. Era Nuno Gonçalves, preso pelos castelhanos que tinham invadido a Galiza com Pedro Rodrigues Sarmiento. Foi levado diante das muralhas do castelo de Faria, onde estava seu filho, para o mandar entregar o castelo. E ele, lembro-me do meu livro da terceira classe, quando se lembram também disso, o conto Alcaide do Castelo de Faria. Sabes tu, Gonçalo Nunes, quem é esse castelo? Sei sim, meu pai, é del rei Dom Fernando. Pois, se sabes quem é esse castelo, maldito sejas tu no inferno como Judas, se aqueles que me cercam aí entrarem sem primeiro passarem por cima do teu cadáver. Defende-te, Alcaide. E defendeu-se o castelo de Faria. E eram provas de coragem umas atrás das outras. E era a prova do povo de Lisboa. Com as muralhas velhas, a cerca moura, a Lisboa praticamente não tinha defesa. Arrasados, a morrerem de fome, sem terem como se defender, quase à pedrada às mulheres, a resistirem. E Dom Fernando aí estava acobardado, metido em Santarém. Por sorte dele, o Lencastre começou a perder contra os franceses, na Guerra dos 100 Anos. E o Papa Gregório XI, o Papa de Avilhão, quis que se estabelecesse a paz entre os cristãos. E o castelhano aceitou essa paz que foi proposta pelo cardeal Guido de Montfort. E Dom Fernando também aceitou a paz. Mas, meu Deus, em condições extremamente humilhantes. Tinha que abandonar a aliança inglesa, tinha que se aliar com a França e com o Castelo. Tinha que entrar na guerra contra a Inglaterra. Mas tinha que entregar reféns. Tinha quase que abdicar dos castelos que tinha perdido. Pois Dom Fernando assinou essa paz. Uma paz vergonhosa. Uma paz que lhe custou prestígio a ele e ao reino. E dinheiro, é claro, porque o reino, cada vez menos dinheiro que tinha nos cofres. E, no entanto, aproveitou Dom Fernando brilhantemente esta paz. Aproveitou-a mandando a reforçar e reconstruir as defesas do Porto, as defesas de várias cidades do Alentejo, de várias cidades de Extremadura, do norte do país e, sobretudo, de Lisboa. Lisboa, onde entre 1373 e 1375 mandou construir a cerca nova, que defendia toda a cidade, mesmo os bairros novos, 7 mil passos de perímetro, 34 torres novas, 12 antigas da cerca afonsina, 77 torres que defendiam a cidade. Também no campo militar, as reformas que ele instituiu, a verdadeira criação da nação em armas, ao levar o serviço militar obrigatório às mais ínfimas classes sociais portuguesas, a cavalaria vilã, mas não só no meio militar, aproveitando as decisões das cortes de Atoguia e Alenquer. Ele lançou a Lei das Sismarias. Essa lei extraordinária que obrigava que os proprietários dos terrenos aráveis os trabalhassem sob pena de ficarem sem eles, ficando os municípios com os terrenos que fossem confiscados e com os seus rendimentos, obrigando a que todos os lavradores tivessem juntas de bois em número suficiente para trabalhar a sua terra. Que os filhos dos lavradores com menos de 500 libras de rendimento trabalhassem na terra. Que os mendigos trabalhassem na terra. A proteção que deu à construção naval, à marinha, ao comércio marítimo. A criação da Companhia das Naus. Talvez a primeira companhia de seguros que existiu em Portugal. Tudo isto Dom Fernando fez. E o povo agradecia. E agradecia-lhe
Mas no fundo, sabia bem. E Dom Fernando também. No fundo também sabia. Que se não fosse por causa daquele casamento louco com Leonor Teles, tudo seria diferente. Pois, Leonor Teles não era a única que conseguia um casamento excepcional. Também Maria Teles conseguia agora, num momento de loucura do infante Dom João, casar com ele. E Leonor Teles olhava para o cunhado e marcava-o. Tinha que o arredar do caminho dela. Tinha que o arredar do caminho dela de qualquer maneira. E o povo, esse, seguia revoltado. Cada vez mais revoltado. Com aquilo que via, com as artimanhas da rainha. Nem a consideravam rainha, era a bruxa. E Dom Fernando lá andava. E o reino lá andava. É claro que Leonor Teles conseguiu tirar o cunhado do caminho. Arranjou maneira de ele, com a possibilidade de casando com Dona Beatriz, a filha que nascera do amor de Leonor Teles com Dom Fernando, se era que era amor, porque ela praticamente não vivia com ele. Ele ia para Santarém, ela para Coimbra. Ele para Lisboa, ela para o Porto. Já se falava numa ligação com o Andeiro. Tudo aquilo era uma vergonha. E, acenando a Dom João com a possibilidade de um casamento com Dona Beatriz e arranjando uma história de ciúmes e de traição de Maria Teles, Leonor Teles conseguiu que o cunhado assassinasse a irmã a golpes de bulhão nos seios e nas varilhas. Um acesso de verdadeira loucura. É claro, depois não o recebeu, depois não o protegeu e Dom João teve que se domiciliar em Castela. Castela, onde agora reinava Dom João I, o filho de Henrique II de Trastámara. E com a subida dele ao trono, novos perigos apareciam no horizonte de Portugal. Henrique II de Castela levou ao trono Dom João I, que era casado com a Dona Leonor de Aragão. Desse casamento havia um filho, o futuro Henrique III, que então tinha meses de vida. Com ele pretendeu Dom Fernando casar a infanta Dona Beatriz. É claro, a infanta Dona Beatriz já estava noiva do filho bastardo de Henrique II de Castela, mas isso não impedia que se rompesse esse noivado. Por esta altura, em que um novo noivo surge na vida de Dona Beatriz, o Conde Andeiro, João Fernandes Andeiro, que estava exilado em Inglaterra, começou uma política de intriga junto de Dom Fernando. Essa política de intriga, que era conseguida através de vários correios, levou a que Dom Fernando voltasse a defender a causa do Duque de Lancastre para o trono castelhano. Entre os amigos de Fernandes Andeiro em Inglaterra estavam o Duque de Gloucester, o Duque de Cambridge e o Duque de Lancaster. Este Duque de Cambridge, irmão do Duque de Lancaster, deveria vir, de acordo com o acordado com Dom Fernando,
com 2.000 homens, suportar a causa do seu irmão junto do exército português que atacaria Castela. Iniciava-se assim um período de pré-guerra que tinha que ser muito bem disfarçado. Nem os próprios conselheiros de Dom Fernando sabiam disso. Quando Dom Fernando os informou, sobretudo João Afonso Telo, tio da rainha, a reação da corte, a reação dos conselheiros do rei, foi a pior possível. Eles não aceitaram aquela condição para fazerem uma guerra a Castela. E, no entanto, Dom Fernando impôs a sua vontade. Ele queria fazer a guerra e ia fazer a guerra. Quando o Andeiro regressou de Inglaterra, às escondidas, veio para Estremoz. E em Estremoz recebia a visita da rainha Dona Leonor Teles, que já então se dizia ser amante do Conde de Andeiro. Tudo se preparava, portanto, para a guerra, muito embora Dom Fernando pensasse que os castelhanos de nada suspeitavam. Isso não era verdade. Eles estavam praticamente ocorrendo tudo, a tal ponto que Dom João, o filho de Dom Pedro e de Dona Inês de Castro, avançou sobre Elvas de surpresa e durante 25 dias pôs cerco à fortaleza. Iniciava-se a terceira guerra com Castela. Imediatamente Dom Fernando nomeia fronteiro. Para o Alentejo, pela primeira vez num cargo de comando militar operacional no terreno, vem Dom João, o mestre Davis. Para Porto Alegre vai Pedro Álvares Pereira. E com ele vai Nuno Álvares Pereira, o 13º filho do casamento de Álvaro Gonçalves Pereira com Iria Gonçalves de Carvalhal. Este Álvaro Gonçalves Pereira, prior do hospital, de várias mulheres, teve 32 filhos e filhas. Mas se algum ele profundamente quis, foi Nuno Álvares Pereira. Com o seu irmão Pedro, chegaram ao Alentejo, indo Pedro com o cargo de fronteiro de Porto Alegre. E muito impressionou Nuno Álvares Pereira a pouca vontade que tinham todos os nobres de se baterem contra Castela, pela razão dada por Dom Fernando para fazer aquela guerra. Guerra que começava muito mal para Portugal, uma vez que a esquadra portuguesa comandada por João Afonso Telo era completamente aniquilada na Batalha Naval de Saltes, na Andaluzia. Salvou-se uma nau, comandada por Gonçalo Lourenço Lobo, que veio a Lisboa participar da derrota da Armada. Com os castelhanos entrando no nosso território, com os prisioneiros de Saltes, numa tentativa do Infante Dom João de os arregimentar para um ataque a Portugal, negando qualquer colaboração com Castela, a esquadra castelhana avançava para Lisboa. Vinha pôr um segundo cerco à capital. É durante o ataque lançado pela esquadra castelhana a Lisboa que Nuno Álvares Pereira faz as suas primeiras armas e falas na Ribeira de Alcântara contra castelhanos desembarcados que tinham ido saquear Sintra. Foi então que o Duque de Cambridge e as suas tropas chegaram a Portugal. Com ele vinha a mulher e um filho, Eduardo. Dom Fernando, que já tinha proposto o casamento de Dona Beatriz com o filho do rei de Castela, propõe agora ao Duque de Cambridge, como um reforço da aliança, o casamento de Dona Beatriz com o jovem príncipe Eduardo. Aceitam os ingleses esse acordo, fazem-se inclusivamente uns cerimoniais desponsais entre os dois, entre as duas crianças, e os ingleses lançam-se na campanha contra Castela, afinal de contas, em defesa da coroa de Castela para o Duque de Lancaster. Os soldados ingleses portaram-se muito mal em Portugal. O que eles fizeram foi, fundamentalmente, pilhar, saquear, cortavam as línguas às vacas, cozinhavam as línguas das vacas, ainda com as vacas vivas. Enfim, uma situação que revoltou de tal forma a população que, muitas vezes, a própria população fez justiça por próprias mãos.
Mas, enquanto se batiam as forças no terreno, a corte de Leonor Teles caía numa total devassidão. A corte foi para Évora e chegou-se ao ponto de, com o andeiro presente em Évora, Leonor Teles lhe dar, para ele limpar o suor, um véu. E quando lhe deu o véu, o andeiro dirigiu-se à rainha de uma forma quase obscena, que levou à revolta de Ana Afonso, mulher de Gonçalo de Azevedo. Gonçalo de Azevedo era muito amigo do mestre David e protestou na corte contra as atitudes de Leonor Teles com o conde de Andeiro. Isto levou a que Leonor Teles se quisesse ver livre dele, se quisesse vingar dele. E, simultaneamente, ver-se livre também de Dom João, mestre David, que começava a ganhar muita projeção na corte portuguesa. Assim, forjou um documento assinado por Dom Fernando e, com esse documento forjado, encarregou Vasco Martins de Melo de prender Dom João, mestre David, e Gonçalo de Azevedo, levando-os para a fortaleza de Évora, onde chegaram ordens para executar o mestre David, para o matar. Vasco Martins de Melo não cumpriu essas ordens porque sabia ou calculava de onde vinham essas ordens. Chegava-se a este ponto, na corte de Dom Fernando, tal intriga entre o galego Conde de Andeiro e a rainha Dona Leonor Teles. Finalmente, as forças encontraram-se em pleno, bandeiras desfraldadas, toda a nobreza, toda a peonagem, aqui no Caia. Precisamente perto desta ponte, nesta campina do Caia. A guerra que travaram foi mais uma guerra de demonstração, foi mais uma guerra de grande aparato, do que propriamente uma batalha ou batalhas onde se decidisse o destino de Portugal. Dom João de Castela retirou para Badajoz, Dom Fernando retirou para Elvas e resolveram fazer um acordo. Esse acordo levava, vejam lá, ao casamento de Dona Beatriz com o filho segundo do rei de Castela, Dom Fradique. Mais um noivo na vida de Dona Beatriz. Noivo esse que acabou por não ser. Porque quem, no fim de tudo, é o noivo e o marido de Dona Beatriz é o próprio rei de Castela, Dom João I, dado que Dona Leonor de Aragão, entretanto, faleceu. E esses esponsais deram-se aqui, na campina do Caia. Uma grande festa, com muita pompa, com toda a nobreza, com o clero. Eram 12 bispos que rezaram nesse matrimónio, um matrimónio contra a natura, mas enfim, um matrimónio de Estado, um matrimónio político. Um matrimónio que encerrava uma sentença quase mortal para a independência portuguesa. É que nas cláusulas desse matrimónio, a coroa seria herdada por Dona Beatriz e pelo marido, se Dona Leonor Teles não tivesse um filho varão. Ora, Dom Fernando já estava num estado de saúde lamentável, estava tuberculoso. Mas, mesmo no caso de Dona Leonor Teles não ter um filho varão, o filho primogênito do casamento de Dona Beatriz com o rei de Castela, quando tivesse 3 meses, viria a ser educado em Portugal. Mas mesmo que não houvesse esse filho, a coroa mantinha-se no casamento de Dom João, Dona Beatriz. Fossem quais fossem as condições, praticamente a independência de Portugal estava sempre em perigo. Nas festas do casamento de Dom João de Castela com Dona Beatriz, que se realizaram aqui, há uma história que define a personalidade de Nuno Álvares Pereira. Decorria a festa do casamento e Nuno Álvares entrou de roldão na tenda onde essa festa se estava a realizar, procurou um lugar para ele, não o encontrou
e, agarrando numa mesa por uma perna, virou a mesa ao contrário e saiu. E Dom João de Castela, olhando para aqueles que estavam à sua volta, disse: homem que tal fez, tem coração para fazer muito mais. E não se enganava. Entretanto, Dom Fernando recolhia-se ao passo de Aparte de São Martinho, em Lisboa, já muito doente, já perto da morte, golfando sangue, e foram-lhe dizer que Leonor Telesio, conde de Andeiro, tinha um filho. Uma criança recém-nascida que se chamava Pedro. Dom Fernando não suportou a notícia, teve um ataque de ciúmes e consta que no próprio passo da Par São Martinho, onde estava a criança, a terá estrangulado. Em 22 de outubro de 1383, morria Dom Fernando. Chamaram-lhe o Formoso, há também quem lhe chame o Inconstante. Talvez que mais inconstante do que formoso. A verdade é que deixou Portugal numa situação desesperada e pôs fim à dinastia de Borgonha. São Francisco da cidade, o povo de Lisboa voltou-se a manifestar. Era regente do reino em nome de Dona Beatriz, a rainha viúva Dona Leonor Teles. E junto dela estava, de uma forma descarada, o seu amante, o galego João Fernandes Andeiro. E o povo, dirigido por Fernão Vasques, revoltava-se contra esta situação. Novamente se protestava diante do passo da Paz de São Martinho. A burguesia começava também a mover-se. Começava a apoiar o levantamento popular. Aquilo a que assistia em Portugal era uma revolta. Uma verdadeira revolta popular. E quando a rainha mandou o conde de Seio aclamar Dona Beatriz como rainha de Portugal, aí houve muitos, muitos vultos da nobreza que não gostaram dessa aclamação e criaram um partido para dar voz pelo infante Dom João. Mas o infante Dom João, filho de Dona Inês de Castro, estava em Castela e foi preso em Salamanca por forma a não poder interferir na subida ao trono de Portugal de Dona Beatriz e do seu marido, Dom João I de Castela. E então a grande massa popular da nação e a sua burguesia e os líderes da burguesia, como Álvaro Paes, viraram-se para Dom João, o mestre da vida. Passou a ser ele, na ausência de Dom João, filho de Dona Inês de Castro, passou a ser Dom João, mestre da vida, o possível, o desejado líder do grande movimento em prol da independência da pátria e contra a subida ao trono português de Dona Beatriz, casada com um rei castelhano, com todos os perigos que isso representava para a própria existência de Portugal. Nesta altura, vem do Minho para apoiar o mestre Davis, Dom Nuno Alves Pereira. E quando chega, vê realmente o ódio que existe em Lisboa contra Dona Leonor Teles e o conde de Andeiro. E entra em contacto com um tio, Rui Pereira,
e convence-o que têm que se acercar do mestre, que têm que se aproximar dele e levá-lo a derrubar o Conde Dandeiro, a acabar com a predominância do Conde Dandeiro na gestão da coisa política e da coisa pública portuguesa. Foi com Álvaro Paes, foi com o Comendador da Germânia, foi com João Gil que se aproximaram do mestre e convenceram a encabeçar esse movimento de salvação da pátria portuguesa. Em 6 de dezembro de 1383, o mestre mandou-se anunciar no passo de A Par de São Martinho para uma entrevista com Leonor Teles. Era a propósito do reforço da sua hoste. Durante essa entrevista, pediu para falar à parte com o Conde Dandeiro e, no vão de uma janela, deu-lhe uma punhalada. Caiu o Dandeiro e acabou com ele Rui Pereira. Enquanto isso, gritavam-se às janelas do passo da parte de São Martinho: que mata o mestre, que mata o mestre. O povo acorreu numa fúria. Estava perfeitamente conduzido por Álvaro Paes. Era, como vos disse, um verdadeiro levantamento popular que sucedia de apoio à causa nacional. Leonor Teles nem tempo lhe deram para chorar a morte do amante, mas o ódio que ela tinha centuplicou-se, se possível. Queria Lisboa feita numa terra de arara-bois. Odiava os portugueses, odiava os lisboetas. E foi-se refugiar primeiro em Alenquer e depois em Santarém. Aqueles que rodeavam o mestre, o que é que fizeram? Era necessário um líder. Era necessário alguém que congregasse à sua volta a vontade daquele extraordinário levantamento. E então fizeram constar, junto do povo, que o mestre, cumprida a sua missão, acabado o Dandeiro, queria ir para a Inglaterra. E o povo foi-lhe pedir que não o fizesse. Foi-lhe suplicar que ficasse, numa altura em que o que estava em jogo era a causa da pátria. Foram-lhe pedir que ficasse. Entretanto, em Lisboa, Frei João da Barroca incitava o povo e chegava a levantar a hipótese de casar o mestre Davis com a rainha Leonor Teles para salvação do reino português. É claro que Leonor Teles por pouco que matava os enviados com esta proposta. Decidiram então juntar não os três braços da nação, mas os vereadores, os burgueses, a massa popular em São Domingos. E aí o tanoeiro Afonso Yanes Penedo decidiu que se devia propor a proclamação de Dom João, mestre Davis, como defensor do reino. E daí sai proclamado Dom João, mestre Davis, defensor e regedor do reino. E é nisso apoiado por João das Regras, Nuno Álvares Pereira, Álvaro Paes, Rui Pereira, o comendador da Germânia, todos os homens que ao lado dele iam criar esse movimento extraordinário que está na base do sentimento nacional do povo português. É aqui que verdadeiramente é lançada à terra essa semente que vai florir num dos momentos mais fantásticos, mais maravilhosos, mais extraordinários da história da pátria portuguesa. É claro que Dom João iria um dia agradecer este movimento que à sua volta se criou. Este movimento apaixonante e apaixonado. E em 1384 criou a Casa dos 24. Dava a esta Casa dos 24 a força do poder municipal. Reuniam-se ali dois representantes de cada um dos 12 ministérios. E da eleição entre eles saía o juiz do povo, cheio de poder.
Era realmente um momento extraordinário na história da pátria. Era uma verdadeira revolução. Chegava-se à revolução. E essa revolução alastrava pelo país. Olha, contam-se, por exemplo, conta-se uma verdade, uma lenda, que quando vinha para Lisboa para apoiar o mestre Davis, Nuno Álvares passou em Santarém e mandou corrigir, arranjar uma espada num alfageme que trabalhava junto da igreja de Santa Cruz. E quando lhe pediu a conta para pagar a espada, o alfageme disse-lhe que não lhe cobrava nada, que depois pagaria quando por ali regressasse, Conde de Ourém. Havia uma mística, e essa mística residia no povo. E os demais braços da nação? Como é que se comportavam os demais braços da nação? A nobreza, essa partidária da legitimidade, dera voz por Dona Beatriz. Parte dela, sobretudo os alcaides dos castelos que tinham feito o preito de homenagem, tinham dado voz pela rainha, por Leonor Teles. Não eram muitos os que deram voz pelo mestre, o defensor e regedor do reino. A nobreza chamava-lhe o Messias de Lisboa. Não lhe davam qualquer valor. Comandava uma turba de chamorros, o cabelo cortado à tigela. Essa turba de chamorros era, no entanto, a alma viva desse palmo de terra defendido, como diz Torna, a que se chama pátria. E era esse sentimento que nascia, e era isso que a nobreza, que estava ligada por vínculos de cunho puramente feudal, não entendia. O clero, esse, na sua grande maioria, apoiou a causa do mestre. E é curioso que quando o mestre assume o seu papel de defensor e regedor, o povo de Lisboa, na certeza da sua força, assaltou a Sé. E o bispo Dom Martinho, que era castelhano, foi atirado de uma das torres cá para baixo. Quiseram depois assaltar a judiaria e saquear a judiaria. O mestre não deixou e ganhou o apoio dos judeus. E muito dinheiro deram os judeus à sua causa. A burguesia essa pagava com o seu dinheiro a causa do mestre. Lourenço Anos Fogaça e o mestre de Santiago saíam para a Inglaterra para pedir o apoio de Ricardo II. Tudo se preparava para a defesa sagrada da pátria. Era um momento extraordinário da história, meus amigos. Portugal ia viver, talvez, um dos seus momentos mais gigantescos. Quando ninguém dava 10 réis por ele. Quando ninguém dava 10 réis pelo destino da pátria portuguesa. Ela ia se agigantar. A espada de Nuno Álvares. O gênio de João das Regras. O patriotismo de Álvaro Paes. E a vontade tremenda. A teimosia hercúlea de Dom João, mestre da Viz. Ali estava, a rocha, onde todo o mar podia bater, que ela havia de se manter inamovível e gigantesca. E o que é que sucedia em Castela? Pois em Castela, Dom João rezava uma missa, em Toledo, por alma do sogro. E preparava-se para se aclamar e à sua mulher, rei de Portugal. É engraçado. Mandou fazer um estandarte. E esse estandarte tinha as armas dos dois reinos unidas. E quando se preparava para ser aclamado, uma rajada de vento, diz a lenda, rompeu o estandarte precisamente na união das armas de Portugal e de Castela. Parecia que nem Deus queria que essa união algum dia se viesse a concretizar. Invadiu então o exército castelhano de Portugal, pela Beira. Saqueando, queimando, avançaram. Encontraram muitos castelos que lhes abriram as portas. Outros que se mantiveram
sem dar a voz nem pelo mestre, nem pelo castelhano. Mantiveram-se fiéis à rainha. Foi o caso de Alenquer, com Vasco Pires de Camões. E outros recusaram-se, pura e simplesmente, a abrir as portas. Mas a verdade é que a massa das grandes castelanias, se nós olharmos para o território nacional, imaginem, no norte há uma mancha que desce pela fronteira da Beira e que a grande maioria das fortalezas deu voz para Dona Beatriz. Cai-se no vazio alentejano e aí há um levantamento fantástico em nome do mestre. Na zona de Lisboa, aí, é claro, o mestre manda. E caiu o castelo de São Jorge. E aí, no Álvares Pereira, teve uma ação extraordinária. E inventou uma máquina de guerra para que o castelo caísse. Chamava-se a Gata. É com este panorama que se vai travar uma guerra absolutamente decisiva para Portugal. Porque, enfrentando um povo inteiro, o rei de Castela tem a noção perfeita que vai enfrentar um povo inteiro e manda imediatamente reforçar o seu exército e manda preparar uma esquadra para vir com ela atacar Lisboa enquanto o seu exército caminha para a capital para a cercar. Ele caminha para Santarém com grande parte dos seus homens. É nesta altura que decide cercar Lisboa e acabar com a resistência dos portugueses. Chegaram as avançadas castelhanas ao arrabalde Lisboeta de Lumiar e a resistência dos habitantes que aí estavam foi de tal ordem que os castelhanos tiveram que parar e mandar avançar as forças que tinham cerca de Coimbra, portanto vieram em força contra a capital. Quando passaram em Santarém, Dom João de Castela e Leonor Teles encontraram-se. Encontraram-se e imediatamente começaram a discutir. Leonor Teles, porque queria que fosse Rabi Mor de Castela o seu tesoureiro, que era David Negro, e Dom João de Castela, porque queria que esse lugar fosse ocupado por Judas Jesus. Leonor Teles começou a chamar ingrato ao genro e a dizer àqueles que ali estavam que melhor seria tivessem tomado o partido do mestre. Quando Dom João de Castela quis pagar com moedas, onde apareciam unidas as armas de Castela e Portugal, muita gente desertou por Porto de Mós para se juntar ao mestre. Nessa altura, Dona Leonor Teles viu que o apoio de que a causa gozava não era assim tão forte e começou a conspirar com Pedro e Afonso Henriques de Trastámara. E a conspiração era simples. Matava-se o rei de Castela, Pedro de Trastámara e Leonor Teles casavam e ficavam com a coroa de Portugal. O franciscano fez constar isto em Judas Jesus contou ao rei de Castela. E, é claro,
A conspiração foi imediatamente cortada, reprimida, de uma forma sangrenta. Eleanor Telles, feita prisioneira e levada para Tordesilhas, de cujo convento nunca mais saiu. Mas a prisão de Eleanor Telles fez com que muitos alcaides mudassem de bando e entregassem os castelos ao mestre. E isto tornou extraordinariamente instáveis as comunicações dos castelhanos. Deviam-se as opiniões dos castelhanos em duas lançar imediatamente um cerco a Lisboa ou esperar a chegada de tropas do Alentejo e a chegada da esquadra de Sanches de Toar, que de Sevilha vinha para bloquear Lisboa. Foi aqui que o mestre Davis, com o perigo que poderia vir pelo Alentejo, entregou o lugar de fronteiro a Nuno Álvares Pereira. E fê-lo contra a opinião de João das Regras, por João das Regras estar convencido que Nuno Álvares Pereira estava muito vulnerável ao partido que os seus irmãos tinham tomado por Castela. Era não conhecer Nuno Álvares Pereira. O mestre Davis acreditou no jovem guerreiro, nomeou fronteiro e lá foi ele de Setúbal para o Alentejo. E à medida que se internava no Alentejo, por Montemor, por Évora, por Estremoz, ia levantando à sombra da sua bandeira, que era um verdadeiro altar flutuante, e ao grito de São Jorge de Portugal, toda aquela gente dos vilares, das aldeias, até das cidades. Não era muito. Foi com 1000 homens que ele atingiu Estremoz. Mas eram os bastantes, com extraordinário amor à pátria, para constituírem uma força absolutamente invencível e dirigida pelo gênio de um guerreiro que ainda não tinha despontado. Avançaram sobre a vila de fronteira e no sítio dos Apeleiros encontraram os 5000 homens, comandados pelo mestre de Santiago, irmão de Nuno Álvares, Pedro Álvares Pereira, avançavam direito ao coração do Alentejo. Naquele sítio dos Apeleiros, os exércitos puseram-se frente a frente. Formou Nuno Álvares a hoste portuguesa num dispositivo semelhante a um quadrado, com os cavaleiros apeados. Ele tinha apenas 200 cavaleiros, formando as faces do quadrado com as suas lanças, como um ouriço. Dentro do quadrado dos cavalos, numa segunda linha, por trás do ouriço de lanças, os besteiros. Depois orou junto do seu estandarte. E quando se levantou, como se tivesse tido uma inspiração divina, disse aos seus companheiros: não temam, vamos ganhar. Carregaram os castelhanos aos gritos de Santiago de Castela e pela primeira vez no campo de batalha ouvia-se gritar São Jorge de Portugal. Dava o grito de Nuno Álvares Pereira. Espetaram-se os cavaleiros castelhanos nas lanças do quadrado português e de repente, dentro do quadrado português, começaram a sair setas, viletões, derrubando os cavaleiros. Foi uma catástrofe para os castelhanos. Perderam ali alguns dos seus grandes capitães, muitos dos seus homens, e entre os seus grandes capitães, Pedro González de Sevilha, o mestre do Alcântara. A vitória dos Apeleiros era uma vitória simbólica. Ecoou por todo o país. O chamorro tinham vencido a grande cavalaria de Castela. Era milagre. Não era verdade. Por esta altura, a esquadra de Sanches de Toar chega à Barra do Tejo. Sai o rei de Castela do Lumiar e vem para Lisboa, o seu terceiro cerco. Era um cerco em regra, um cerco em força para destruir a cidade. Para tomar de uma vez por todas essa cidade, capital da revolta, que Eleanor Telles odiava. Levanta-se no porto uma esquadra para ver-se correr a cidade, a capital. Essa esquadra é comandada por Gonçalo Rodrigues de Sousa. As galés foram reparadas por ordem do arcebispo de Braga, pelo clero. E aí vem a esquadra, descendo a costa. Nuno Álvares, esse, campeia pelo Alentejo em companhia de Gil Fernandes, que era o seu emo. Eles não se entendiam bem, mas Gil Fernandes respeitava-o profundamente. E lá vão Monforte, Barrões, Alegrete, Vila Viçosa. Gil Fernandes é capturado em Campo Maior, os elvenses pagaram o seu resgate. E a hoste arrasta agora atrás de si, de um lado para o outro, fazendo-os perder tempo. A grande força de Pedro Rodrigues Sarmiento. O rei de Castela nunca mais perdoou a Pedro Rodrigues Sarmiento ter andado naquele jogo do gato e do rato no Alentejo. Agora que o rei de Castela cercava Lisboa, tinha o seu posto de comando onde está a Escola Politécnica e daí mudou para Santos, ao pé da Igreja de Santo Silvério.
pois comandava a defesa de Lisboa, mestre Davides. No dia 28 de maio de 1374, Álvaro Pérez de Guzmán lança um violento ataque contra a porta de Santo Antão, onde estão os outros negreiros. Aí, homens e mulheres, sobretudo as mulheres, defenderam-se com milhões. Os lisboetas preferiam morrer a render-se. Veio a fome, veio a sede. Caiu a Almada em poder dos castelhanos. E quando caiu a Almada em poder dos castelhanos, o senhor de Briviesca alertou o rei de Castela para uma grande verdade. Estava a travar um tipo novo de guerra, que eles desconheciam. Estavam diante de um levantamento nacional. Não era um rei, não. Nem um pretendente, não. Era um povo inteiro que eles tinham que combater. E estavam bem internados no coração desse povo inteiro. Entretanto, as alcadarias iam mudando de mão. Hoje serviam um senhor, amanhã outro. Foi o caso de Vasco Porcalho, de Vasco Pires de Camões, o alcaide de Alenquer. A marchas forçadas direita a Palmela vinha Nuno Álvares Pereira. A esquadra de Gonçalo Rodrigues de Sousa furou o bloqueio castelhano. Veio fundear diante de Lisboa. Mas os castelhanos prenderam-na aqui, atacaram-na. E quem a salvou? Quem salvou as galés? Foi João Rodrigues de Sá, a partir daí conhecido pelo Sá das Galeras. Mas os castelhanos perdiam muitos dos seus grandes capitães. O Conde de Arraiolos morria em combate. As coisas ali à volta da Almada não estavam nada bem. Os habitantes defendiam-se como leões, mesmo fora dos muros, nos dédalos, nos casebres, daqueles pequeninos de bairros, os pescadores. Nuno Álvares chegava à Palmela e do alto das muralhas mandava acender os fachos que indicavam aos lisboetas que ele tinha chegado. Estava pronto para socorrer a capital. E os de Palmela saíam dali, iam direitos à Almada e empurravam-os da Almada contra o rio. Neste momento, a peste ataca o arraial castelhano. A opinião do infante de Navarra e de quase todos os capitães castelhanos é de levantar o cerco e ir embora dali. Já não há nada a fazer. Mas Dom João de Castela quer ficar. A peste ataca-lhe a mulher, Dona Beatriz. E Dom João de Castela decide retirar. Os de Almada, quando retiram, os castelhanos de Almada, quando retiram, levaram com eles as crianças. Foi um crime horrível. Levaram-nos como reféns os miúdos. É incrível, mas é verdade. Está na história. Retirou o rei de Castela sobre Santarém. Entrava o mestre em São Domingos. Abraçava ali Nuno Álvares Pereira. Prestavam-lhe homenagem todos os cavaleiros. Era um ídolo. Era o Salvador. Ao seu lado, a figura de Nuno Álvares começava-se a agigantar. Em Santarém, o castelhano distribuía mercês àqueles que o tinham acompanhado e que não acreditavam no Messias de Lisboa. O Messias dos Chamorros, era assim que eles chamavam ao mestre Davies. E, no entanto, chegaram a ter a ideia de que se o mestre aceitasse o rei de Castela, ficaria como regente do reino de Portugal. Não conheciam o mestre. Claro que não o conheciam. Não sabiam a têmpera daquele homem. Para o Alentejo saía novamente no Álvares Pereira. E Gil Fernandes, eles não se davam bem, como vos disse, mas combatiam sempre juntos. E começaram a limpar a fronteira. Para Coimbra, a velha capital do reino, convocavam-se cortes gerais. Ia-se discutir o destino de Portugal. Enquanto pela força das armas a causa da independência se enraizava cada vez mais no coração do reino, o jurista de Lisboa, o Dr. João das Regras, enteado de Álvaro Paes e doutor por Bolonha, convocava para Coimbra, antiga capital da monarquia, as cortes gerais da nação. Ia-se discutir a eleição do novo rei, a confirmação jurídica
do fim da crise dinástica, a afirmação da independência nacional. O Dr. João das Regras contava com o apoio incondicional dos procuradores do povo. Esse povo, amante da liberdade, capaz de tudo para a manter, e que era tão partidário do mestre Davis, que este, quando fora aclamado defensor e regedor do reino, tinha criado a Casa dos 24, onde estavam representadas as 12 bandeiras ou grêmios dos mistérios, e que entre esses mistérios e esses representantes elegiam o juiz do povo, que era considerado o chefe do terceiro Estado. E era nesse terceiro Estado que João das Regras confiava como grande peso para uma decisão final favorável à pátria nas Cortes de Coimbra. Além deste apoio, contava também o grande jurista com o apoio incondicional de Nuno Álvares Pereira. A causa do infante Dom João, filho de Dom Pedro I e de Inês de Castro, era defendida por Martim Vasques da Cunha, um esforçado cavaleiro beirão. E não podemos esquecer que o próprio mestre Davis tinha um dia dito que guardaria o trono para o infante Dom João. Quando as cortes se reuniram em março de 1385 aqui em Coimbra, o ambiente era de grande exaltação. E os procuradores do povo quiseram aclamar imediatamente o mestre Davis. Exigia-se, no entanto, a legitimidade para essa aclamação. E essa legitimidade ia ser a bandeira de João das Regras. Naquele dia, a voz do grande jurista de Lisboa era a voz da pátria. Começou por considerar a causa de Dona Beatriz como uma causa menor. Primeiro, porque ela tinha nascido quando Leonor Teles ainda era casada com João Lourenço da Cunha. Depois, porque estava casada com o rei de Castela, que era um herege que seguia o Papa de Avignon. Mas, além disso, o comportamento moral de Leonor Teles permitia duvidar da paternidade de Dona Beatriz. Quanto ao infante Dom João, a questão era mais complicada. Mas dizia João das Regras que Dom Pedro I só tinha declarado o seu matrimónio com Inês de Castro 4 anos depois dela ter morrido. E que, mesmo essa declaração, não tinha sido muito convincente e permitia levantar dúvidas. Mas acrescia a estas dúvidas sobre a legitimidade deste infante o facto de quer ele, quer o seu irmão Dom Dinis terem pegado em armas contra a pátria ao serviço do rei de Castela. E além disso, a mãe e o pai, Dom Pedro e Dona Inês, como muito bem se recordam, tinham um laço de compadrinho, porque Dona Inês tinha sido madrinha do infante Dom Luís, filho de Dom Pedro e de Dona Constança. Coube então a Martim Vasques da Cunha a defesa do infante Dom João. E de tal forma a fez que Nuno Álvares Pereira, extremamente exaltado, guerreiro dos pés à cabeça, sussurrou a João das Regras que talvez fosse melhor matá-lo. João das Regras não aceitou e dissuadiu de tal loucura e tomou novamente a palavra e exibiu diante das Cortes de Coimbra uma carta de Inocêncio VI
em que proibia terminantemente o casamento de Dom Pedro e Inês de Castro. E acabava dizendo, melhor fora não ter que provar isto na praça pública. Aclamava-se rei o mestre Davi, mas mesmo assim o mestre não queria aceitar a coroa. Dizia ele que não a podia pôr em risco no guerrear iminente que se avizinhava das fronteiras. Quiseram dissuadi-lo os procuradores do povo e acabou por dissuadi-lo no Novas Pereira, dizendo-lhe que o exército não se podia bater às ordens de um simples cavaleiro. Aceitou o mestre Davi ser rei e aqui, nesta cidade de Coimbra, a velha capital da monarquia, foi aclamado como Dom João I. Era o dia 6 de abril de 1385 e nascia, na margem do Mondego, a gloriosa dinastia Davi. Último rei da primeira dinastia, portanto encerra a dinastia de Borgonha e, para mim, na minha concepção e no meu estudo, a dinastia de Borgonha encerra com o pior de todos. Uma dinastia que, na sua média, foi brilhante, tem realmente um final desgraçado. Dom Fernando. E eu gostava de ouvir a opinião do Sr. Dom Duarte acerca realmente deste rei, a quem chamaram o Formoso, uns chamaram-lhe o Formoso, outros chamaram-lhe o Inconstante. Eu penso que mais inconstante do que formoso. E gostava de... Realmente teve alguns defeitos que foram muito marcantes e eram particularmente graves naquela época. Um era de, aparentemente, não... Enfim, o relacionamento com a rainha não seria grande coisa, porque a rainha parece que teria um amante, o que já era muito grave, enfim. E segundo, era mau militar, perdeu as ações militares em que se meteu e não tinha resultados. Então, isto naquela época era fatal. Não é? É verdade que também houve algumas ações muito interessantes no seu reinado, como o começo do sistema de seguros para os navios mercantes, com um sistema de seguros mútuos, que creio que se chamava a Companhia das Naus, se não me engano, e com a construção das muralhas de Lisboa, foi um trabalho fundamental para as épocas que vieram a seguir, nomeadamente as invasões castelhanas que se seguiram, e a Lei das Seis Marias. A Lei das Seis Marias faz parte do mito popular ainda hoje, até porque da Lei das Seis Marias destinava-se a terras abandonadas que eram entregues a quem as pudesse cultivar. Não é?